Oi, gente, tudo bem? Hoje, no Jogatina de Quinta, eu vou trazer para vocês todas as variantes de um jogo que eu já falei sobre ele quando ele ainda era um protótipo, antes do lançamento dele num Kickstarter. Eu estou falando de Tao Long. As regras de Tao Long eu já expliquei uma vez lá atrás. Eu não vou explicar tudo de novo, mas eu vou mostrar para vocês todas as variantes e ainda vou mostrar para vocês o que tem dentro dessa caixa aqui. Essa caixa aqui é edição de colecionador. E tanto a edição de colecionador quanto a edição de luxo ainda estão sendo vendidas pela Octo Studio. Eu vou colocar o link deles aqui embaixo também no vídeo, se você quiser conferir. Mas se você estiver querendo ver de perto o pessoal que foi responsável pelo jogo, que é o Pedro e o Docs, eles vão estar tanto no Diversão Offline, que vai ter daqui a algumas semanas no Rio de Janeiro, quanto ele vai estar também na World RPG Fest, que vai acontecer aqui em Curitiba. Então, se vocês tiverem oportunidade e quiserem conhecer os autores e o ilustrador, né, o Docs, além de co-autor, ele também foi ilustrador do Tao Long, vocês podem conhecer eles nesses dois eventos que vão ocorrer aqui em breve. Bom, e vamos mostrar essa caixa aqui, o Pedro me emprestou, é a versão de colecionador dele. Bom, além de vir aqui uma luva para guardar ele, que daí ele fica com o jeitão da caixa normal, ele vem nessa caixa preta bonitona aqui que tem um fechamento magnético. E dentro dela é cheio de componente, muito show de bola. Primeiro, o tabuleiro, em vez de vir de papelão, você até vai receber um de papelão, mas você recebe esse aqui de EVA, que ficou muito bacana o tabuleirão em EVA aqui. E todas as peças desse jogo, na versão de luxo e na versão de colecionador, são de madeira, não são de cartonado. Então você tem aqui a impressão em cima da madeira e ficou também realmente muito bacana, todas as peças. Além disso, você tem esses saquinhos aqui. Isso aqui, se bem me lembro, vem na edição de colecionador. E essa aqui vem com uma expansão, que é das quatro estações. E todas essas expansõezinhas que eu vou explicar no vídeo de hoje, você vai poder comprar separadamente, se você quiser, em qualquer evento ou direto lá pro pessoal da Octo, ok? E aqui no fundo da caixa, você vai ter aqui uma ilustração especial para a caixa. E no lugar do marcador para a versão mestre, você também recebe essa ficha aqui dourada na edição de colecionador e essa aqui prateada na edição de luxo, ok? Bom, então vamos lá. Eu montei aqui o setup de uma partida normal, conforme as regras usuais do Tao Long que eu já expliquei antes. Já coloquei o link aqui em cima para vocês irem lá conferir as regras se vocês não conhecerem como é que funciona o jogo base de Tao Long. E o que a gente vai mostrar aqui são justamente essas quatro expansões diferentes para Tao Long. A primeira versão que eu vou explicar é essa aqui. E essa aqui é uma versão que para mim faz bastante sentido, porque Tao Long é um jogo originalmente para duas pessoas. E eu tenho poucas oportunidades de jogar um jogo somente em dois jogadores. E essa expansão aqui dá a chance de você jogar Tao Long em quatro jogadores, jogando em duplas, ok? Então você vai ter dois dragões da terra e dois dragões do ar, ok? E aí você vai jogar em dupla essa partida, os dois dragões do ar contra os dois dragões da terra. Para isso a gente tem que mudar só um pouquinho o setup aqui. Se você estiver jogando esse setup aqui, que é o do Vale, que tem os teletransportes aqui, você vai ter que realocar eles um pouquinho aqui mais para o meio, porque você vai dar espaço para ter um outro dragão de terra aqui e um outro dragão do ar aqui. E eles vão estar efetivamente aqui espelhados, ok? Então eles vão estar exatamente o espelho do outro dragão. Da mesma forma, você vai pegar o teu dragão, teu segundo dragão do ar, ok? E montar ele também espelhado com outro dragão do ar, aqui, ok? E aí, o que vai fazer é que cada jogador vai controlar um desses quatro dragões, tá? O jogador que vai jogar primeiro é o do dragão que está mais perto aqui do Bagua, ok? O jogo funciona mais ou menos da mesma forma, só que aí existem algumas coisas muito interessantes. A primeira coisa interessante é que é o seguinte: cada jogador faz o seu próprio movimento, tendo a fase do espírito, na qual ele vai mover as pedras aqui pelo Bagua, e depois a fase da matéria, na qual ele vai pegar e mover o próprio dragão, ok? Então cada um vai fazer a sua própria ação. Porém, o marcador de vida, ele vale para os dois. Isso significa que, se em algum momento
você perder as quatro águas, algum dos dois dragões perder as quatro águas, os dois dragões daquele time vão perder um pedaço, ok? Ou seja, para você vencer o time, você vai ter a mesma quantidade de dano. Porém, você vai ter dois alvos. Em compensação, os dois dragões do outro time também vão ter tanto essa vantagem quanto essa desvantagem. Você também vai estar em dois e eles vão estar em dois te atacando, ok? Então esse jogo, ele torna o jogo bem diferente, com um desafio bem distinto. Porém, é importante que você saiba como jogar Tao Long, porque senão esse jogo vai ficar completamente caótico desse jeito, já que você vai ter bem menos espaço para você se mover, ok? E aí, existem algumas situações bastante especiais. Ok, a primeira situação, imagine que você tem uma situação como essa, ok? E o dragão branco tem a oportunidade de expelir, por exemplo, água ou fogo, ok? O que vai acontecer é que você vai pegar o marcador aqui, digamos que você esteja expelindo desse jeito, e você alcançaria, na teoria, os dois dragões, ok? Tanto esse quanto esse. Porém, um dragão protege o outro. Você não consegue fazer com que o elemento passe através de um. Então você só vai fazer o dano nesse dragão aqui. Tudo bem, o dano é conjunto dos dois, né? Mas por que eu estou falando isso? Que é muito importante. Um dragão vai acabar protegendo o outro, o dano não vai passar por cima. Porque numa situação como essa agora, note que numa situação como essa, o dragão branco poderia sim usar esta régua para expelir. Porém, é muito mais inteligente ele usar esta aqui, porque desse jeito ele vai estar atacando, percebam, tanto um dragão quanto o outro. Um não está protegendo o outro, porque os ataques foram ao mesmo tempo nos dois dragões. Nessa situação, o dragão branco vai somar os dois danos que ele está fazendo aqui, mais o bônus. Então ele potencializa o dano, que ele vai eventualmente conseguir fazer dano nos dois dragões ao mesmo tempo. Desde que um não esteja protegendo o outro, estando na frente do ataque, evitando que o ataque chegue. Mas um outro detalhe importante é como é que funciona o jogo. Os jogadores em si, eles podem conversar e eles vão sentar lado a lado. E a ordem de jogo é, lembrando, o primeiro jogador é sempre o dragão branco mais próximo ao Bagua. Daí, você vai para o jogador logo à frente dele, da terra. Depois você atravessa o tabuleiro e vai para o jogador branco do lado de lá. E você volta para o jogador preto do lado de cá. Então você vai fazer um zigue-zague. Desce o jogador, volta para o branco, preto, branco do lado de lá, desce, zigue-zague. Então você vai cruzar, ok? Vem para cá, cruza. Vem para cá, cruza. Você vai cruzar o tabuleiro. Então você não deixa os jogadores cruzados na mesa, você deixa os jogadores juntos, porém você cruza no momento da ordem de turnos, ok? Tirando esse detalhe, o jogo funciona exatamente como Tao Long para dois jogadores. Além disso, no manualzinho dessa a variante aqui para quatro jogadores, você também tem aqui o como você faria para jogar esse jogo no Taurus, ok? Qual seria o setup dos dragões no Taurus? Então o setup dos dragões é um pouquinho diferente para colocar aquelas pedras aqui em volta que limitam o caminho. Então você tem esta variante aqui também para começar em quatro jogadores. Muito bem, a próxima variante é uma variante que foi uma meta do Kickstarter, que é esse coelhinho rosinha fofinho. Ele é fluffy, o coelhinho rosinha. Bom, o coelhinho rosinha, vocês não vão notar que eu não coloquei um dragão aqui. Por quê? Porque ele vai substituir um dragão completamente, ok? Então, ele é um dragão, você vai colocar ele exatamente onde era a cabeça do teu dragão, ok? E você vai trabalhar com ele exatamente como se fosse um dragão, só que ele não tem nenhum segmento, ok? Isso significa que ele só tem essa vida. É isso mesmo, ele só tem 4 de vida. Ele só tem isso por quê? Porque é muito mais difícil de atingir ele. Ele só tem um único espaço no tabuleiro. E além disso, o Fluffy é pequenininho e ele é muito rápido. Bom, o Fluffy, ele consegue se mover mais depressa do que o dragão. Para cada vez que o dragão jogar, o Fluffy joga 2 vezes.
Exatamente. Ele vai ter dois turnos. Ele vai fazer uma fase de espírito e depois uma de matéria se movendo, mais uma fase de espírito e outra de matéria. Então ele consegue se mover mais rapidamente pelo tabuleiro. Lembrando sempre, da mesma forma, você vai ter que definir qual é a frente dele. Então digamos que essa seja a frente dele. Você vai ter que definir os movimentos. A partir disso, você vai tratar ele exatamente como se ele fosse um dragão. Ok? Como se fosse a cabeça de um dragão sem espaços atrás. Agora, assim que o Fluff perder toda a água dele, aí ele não vai morrer imediatamente. O que você vai fazer é que você vai virar o Fluff para o lado do coelhinho sobrevivente. Esse coelhinho aqui está muito irado porque ele perdeu toda a vida dele. E aí ele vai ter mais uma jogada para tentar ganhar o jogo. Se ele não ganhar o jogo naquela jogada, ele automaticamente perde e o outro dragão ganha. Ok? Porém, aí vem o grande lance dele. Ele também vai ganhar um turno duplo adicional para cada ponto além dos 4 que ele recebeu. Então o ideal para o jogador que está atacando o Fluff é que tire exatamente o necessário. Digamos que o Fluff estivesse aqui com um único ponto, ok? E o jogador conseguiu tirar do Fluff 3 pontos. 3 pontos significa que com 1 ele virou o Fluff irado do sobrevivente. E os outros 2 que ultrapassaram vão dar para ele mais 2 turnos duplos extras para tentar imediatamente ganhar o jogo. Se ele conseguir ganhar o jogo daí nessas últimas ações, excelente, ele ganhou. Se não, ele perdeu. Além do Fluff, a gente ainda tem o Tigre e a Fênix. Bom, o Tigre e a Fênix, você vai colocar o Tigre exatamente como um dragão, porém, ele é um dragão que tem apenas 2 segmentos, além da cabeça. E a Fênix fica fora do tabuleiro, ok? A Fênix inicialmente fica ao lado do tabuleiro esperando para entrar. Muito bem, o Tigre funciona exatamente como um dragão qualquer, ok? Ele é um dragão com um segmento a menos. Só que ele tem um detalhe importantíssimo. Ele só pode expelir água, ok? Muito bem, mas e o que acontece se ele absorver fogo? Se em qualquer momento do jogo ele absorver fogo, a partir do momento que ele tenha um fogo absorvido, imediatamente o jogador vai pegar a Fênix, ok? E vai colocar ela em algum espaço adjacente à cabeça do dragão. Ok? E voltada para qualquer lado. O jogador vai escolher qual lado que ele vai voltar a Fênix. Uma vez colocada a Fênix no tabuleiro, digamos que esteja, digamos que a Fênix acaba de entrar assim, a partir daí, sempre que for a vez desse jogador que está com a Fênix e o dragão no tabuleiro, ele vai jogar e cada fase de espírito dele vai valer para os dois personagens. Os dois personagens daí são independentes no tabuleiro. E a Fênix será tratada como um dragão que só tem cabeça, exatamente como o Fluffy era. Ele é um dragão que só tem cabeça. Porém, ele vai fazer exatamente o mesmo movimento que o Tigre vai fazer. Cada um deles é uma entidade separada. E a diferença é que o Tigre só pode expelir água. A Fênix só pode expelir fogo. E uma vez que a Fênix expeliu o fogo, ela sai do jogo novamente e fica aguardando o Tigre absorver um fogo para que ela volte ao tabuleiro. Nesse exemplo, digamos que, por exemplo, o jogador consiga mover aqui no Bagua para fazer uma ação de, por exemplo, montanha. Com a ação de montanha, ele poderia, por exemplo, mover a Fênix para cá, um espaço, e mover o Tigre, por exemplo, para lá, um espaço. Ok? Então note que o movimento, os dois fizeram o movimento da montanha, porém, movimentos distintos, ok? As duas unidades são completamente distintas. Porém, o movimento que elas vão fazer, qual o tipo de movimento, conforme o bago que elas vão fazer, tem que ser o mesmo, ok? Muito bom. E como é que você consegue ganhar do Tigre da Fênix? Bom, é bem simples. Se o Tigre estiver sozinho no tabuleiro e você conseguir eliminar todos os pedaços dele, você ganha. Já, se o Tigre estiver no tabuleiro e a Fênix também, e você conseguiu eliminar todos os pedaços do Tigre, a cabeça do Tigre sai e o Tigre está morto.
Mas você ainda não ganhou, porque a Fênix continua em jogo. A Fênix, ela, inclusive numa situação como essa, ela vai poder absorver água, ok? Simplesmente para poder fazer o movimento coringa da água, ok? Mas absorver água não significa que ela vai ressuscitar o tigre numa situação em que o tigre já morreu, ok? Então, o ideal seria para o dragão branco conseguir matar o tigre quando a Fênix não está lá, porque isso garantiria a vitória imediata para ele. E aí um detalhe importante, quando a Fênix vai atravessar um portal, você não precisa virar o portal, ok, para o outro lado, mostrando aquele rabinho. Porque como eles têm um único espaço, um único segmento, eles vão atravessar imediatamente o portal. Isso vale tanto para a Fênix, que é uma peça simples, quanto para o Fluffy, se você estiver jogando com ele. E a última expansão que eu vou explicar, que eu achei fantástica essa expansão, é a expansão das quatro estações e das montanhas do clima. De um lado você vai ter aqui as quatro estações e do outro lado você vai ter as respectivas montanhas com os quatro climas das quatro estações. Elas funcionam de forma similar, ok? Com a diferença de que uma vai estar no tabuleiro e a outra vai estar fora. Eu vou explicar primeiro as das estações, ok? Nas quatro estações, o que você vai fazer é, você vai primeiro definir junto com o teu oponente uma estação qualquer para começar. Então, digamos que você escolha primeiro aqui a primavera. Embaixo dela você vai ter que colocar o verão, embaixo você vai colocar o outono e embaixo o inverno. E você vai deixar essas peças todas aqui ao lado do seu tabuleiro. Ok? Toda vez que o jogador da Terra terminar a jogada, ou seja, depois que ele jogar, ele vai pegar e alternar a estação. Como é que se alterna a estação? É bem simples. Se tiver uma única estação visível, ele vai pegar essa estação e colocar para baixo, revelando uma segunda, deixando duas estações visíveis. Isso significa que está, por exemplo, acabando a primavera e começando o verão. Se no final do turno dele já tiver duas estações mostradas, o que ele vai fazer é que ele vai pegar o monte inteiro e colocar em cima da estação que já estava revelada, deixando somente o verão. E aí a gente tem duas definições. Uma definição é quando uma única estação está revelada, ela está no clímax dela. E quando você tem duas estações reveladas, você vai estar a alternância entre as estações. Cada estação vai ter um efeito especial nos dragões. E esse efeito, ele vai acontecer imediatamente antes do jogador jogar. Imediatamente antes do jogador fazer o movimento dele, o efeito da estação vai acontecer. E aí, se a estação estiver alternando-se, os dois efeitos acontecerão. Porém, se a estação estiver no ápice, apenas o efeito da estação única que está revelada vai acontecer, só que ele vai acontecer dobrado, ele vai acontecer duas vezes, antes sempre de cada movimento, ok? E quais são os efeitos das estações? Bom, vamos lá. No outono, cada jogador, antes de começar o turno, move o seu dragão um espaço na direção que a cabeça está olhando, ou seja, ele vai andar um espaço a mais. Tá? E ele só não pode fazer, só não vai fazer esse movimento caso ele não consiga fazer esse movimento. Por exemplo, ele já esteja apontado para uma parede ou alguma coisa, ele não consiga fazer esse movimento. No inverno, cada jogador perde um elemento água e um elemento fogo dos seus respectivos marcadores de água e fogo para o centro do baguá. Na primavera, cada jogador vai ganhar um elemento água proveniente do centro do baguá para o seu marcador de água. Okay? Se você já estiver no limite máximo, daí você não ganha nada. E no verão, cada jogador vai ganhar um elemento fogo do centro do baguá para o seu marcador de fogo. Se você já tiver com marcador também no total, você não ganha um fogo adicional. Lembrando que se só tiver uma única peça mostrada, ou seja, está no ápice a estação, aí você vai ganhar dobrado, tanto o benefício quanto o malefício, por exemplo, do movimento extra. Pode ser benefício ou malefício, ou de, no inverno, por exemplo, perder as peças, você vai perder também dobrado. Tá? Aí, aqui no manualzinho do Caminho do Dragão das Quatro Estações, você tem aqui o cenário com as rochas, ok? O cenário com as rochas do clima, você vai mudar um pouquinho aqui aonde o teu dragão vai começar, ok? Então eles vão começar aqui.
E você vai colocar as rochas do clima do jeito que você quiser nos quatro cantos do tabuleiro, ok? E cada rocha do clima vai trazer exatamente o mesmo benefício que a estação correspondente. E o benefício, vocês vão ver, ele está iconograficamente mostrado aqui embaixo. Só que esse benefício ou malefício acontece para qualquer jogador que esteja adjacente a essa montanha. Ok? Então, se você estiver adjacente a essa montanha, você recebe este benefício de ganhar, antes do seu movimento, antes da sua jogada, um elemento água. E assim por diante. Então, você vai ter um efeito tático diferente, que é que, além de você vai tentar matar o dragão do oponente, você também vai ter que pensar aonde que você vai terminar seus movimentos para que você esteja próximo, por exemplo, de montanhas que te dão vantagem e longe, por exemplo, de uma montanha que te dá uma desvantagem. Ou tentando forçar com que o oponente fuja para uma montanha, por exemplo, do inverno, enquanto você vai ficar, por exemplo, perto de uma montanha que te traz elemento água, por exemplo. E existe também essa variante aqui para quatro jogadores, que está mostrado aqui. Aí o que aconteceria é que os parceiros, o parceiro de terra começaria aqui e o parceiro do ar começaria aqui, da mesma forma sentando em times e fazendo aquela jogada cruzada, também dá para jogar em quatro jogadores. Bom, como eu falei, essas são as quatro expansões que existem já para o Taolong, que foram todas provenientes lá da campanha de Kickstarter, que foi feita pela Octo junto com a Thundergriff, lá foi publicado ano passado na feira de Essen. E a Octo tem a venda do Taolong aqui no Brasil. Então, se você está interessado, entre em contato lá com a Octo ou dá uma procurada por eles lá no Diversão Offline ou aqui em Curitiba no World RPG Fest. Bom, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostaram, não deixem de curtir ele. E se inscrevam no canal para não perder esses vídeos de variantes que a gente tem postado regularmente, tá bom? Se vocês tiverem qualquer dúvida quanto a Taolong ou a expansão dele, escreve aqui nos comentários que eu tento tirar a dúvida para vocês, tá bom? Um grande abraço e até a próxima! Galera, obrigado por ter assistido o vídeo. Se vocês gostaram dele, não deixe de curtir ele. E se inscrevam aqui na página para não perder nenhum dos vídeos que a gente está postando regularmente explicando regras e variantes. Também deem uma olhada lá na nossa página no Facebook. Um abraço e até a próxima!